Olá, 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 meus queridos estudantes do Goiás professores mediadores. Madrugamos hoje, hein? Aulinha de Matemática aqui para vocês, a primeira série. Eu sou o professor Luan e hoje a gente vai começar os conteúdos do nosso primeiro bimestre. É, as últimas aulas foi apenas revisão, a gente estava voltando em alguns conteúdos que seriam irrelevantes para a gente agora. E hoje a gente vai estar tá entrando aí no conteúdo de notação científica, na aula passada eu falei um pouquinho para vocês num exemplo específico que aquele exemplo a gente poderia perceber mais para frente com melhor clareza quando a gente entendesse um pouco mais sobre notação científica e a gente vai começar a fazer esse processo agora a gente vai começar a entrar nesse processo de notação científica agora mas antes disso eu quero dar um recado para você professor mediador é sempre que houver alguma dúvida pode ir lá no nosso classroom me mandar, me mandar mensagem lá na, no post mesmo que eu faço em relação às anotações e slides da aula pode comentar que eu vou estar tirando as dúvidas é, sempre que a gente tem uma lista de exercícios que eu não irei resolver durante a aula eu envio a solução todinha completa para vocês então sempre que tem uma lista que eu não vou resolver em sala durante as nossas aulas ela está com a solução descrita de lá como que é o passo a passo tá ok então se eu não não vou resolver na próxima aula ela tem solução. Se eu vou resolver, ela não está com a solução para a gente tirar as dúvidas durante a nossa aula, tá ok? Então eu conto com vocês para trazer essas dúvidas para nosso os nossos estudantes para mim, para a gente estar tá sanando elas. E conto com vocês para a gente resolver um trabalho muito legal com esses meninos, tá ok? Então vamos lá? Como eu disse, hoje a gente vai começar a falar sobre notação científica. Se você pegar a sua apostila lá na página 208, vai ser o que a gente vai estar tá começando a trabalhar agora, tá bom? A gente vai fazer alguns exemplos, eu vou explicar um pouquinho, bem tranquilo, sem pressa, tá certo? Então vamos lá? A gente começa falando sobre notação científica, né? Ela vem para a gente como uma ferramenta para que, quando a gente olhe para. para é... Aqui. Ela vem para facilitar o um módulo como a gente pode operar com números muito grandes ou muito, muito pequenos. A gente começa a utilizar ela para facilitar a escrita a escrita na hora da de, de gente escrever o número é, facilitar a identificação da ordem daquele número se é um número muito grande se é um número muito pequeno né e a notação científica ela está presente em diversas áreas de conhecimento a gente consegue perceber ela na matemática na física na química na astronomia biologia no meio ambiente então em muitas áreas de conhecimento aí, a gente tem a notação científica como ferramenta ela vem ali então para simplificar o nosso trabalho de, de percepção do número. É, a gente percebeu um número muito grande ou um número muito pequeno. É, e a gente tem alguns, ela vem aí para facilitar a escrita, para tornar o texto menos carregado. É, então, todas essas ferramentas entram aí para a notação científica, tá ok? E como ela funciona? A gente vai utilizar a notação científica para expressar um número, seja ele muito grande ou muito pequeno. E esse número vai ser expresso por forma de um produto um produto entre o número real e uma potência de base 10. Por isso que nas aulas passadas eu trouxe para vocês é, um pouquinho de potência, para a gente lembrar algum, algumas coisinhas. E como que funciona isso? O número, então, ele vai estar representado por um número real, maior ou igual a 1 e menor que 10, ou seja, não pode ser 10, tem que ser menor que 10, vezes é, 10 elevado a um expoente inteiro. Quando eu falo um expoente inteiro, pode ser um número positivo ou negativo. E isso por quê? Porque toda vez que a gente tiver um número, é, um expoente positivo, ele vai ser um número muito grande. E se eu tiver um expoente negativo, vai ser um número muito pequeno. E a gente vai ver isso na prática hoje, tá certo? Então, a gente vai fazer o trabalho de olhar para o número, perceber ele muito grande ou muito pequeno, e conseguir escrever ele em forma de notação científica, ou seja, a gente vai escrever ele como uma multiplicação entre um número real e uma potência de base 10, tá certo? Vamos fazer alguns exemplos para a gente ver esse processo? Olha só, o que eu trago para vocês é o número 300. É um número, não, não é um número grande, mas a gente começa aqui para vocês perceberem a estratégia que a gente vai estar tá utilizando ao longo dessa aula. Olha só, o número 300 ele pode ser escrito como sendo 3 vezes 100, certo? 3 vezes 100. É, o nosso objetivo vai ser sempre trazer essa, esses valores de base 10. É, é 100, 1000, 00,1, 0000,1. Sempre ter um produto entre o número real e um, uma potência de base 10. Por que, que eu falo que é uma potência de base 10? Porque esse 100 a gente pode reescrever ele. né Então, se eu vou reescrever o 100, eu vou escrever, reescrever ele como sendo 3... Vezes 10 elevado ao quadrado. Então, quando eu falo que eu estou é, utilizando uma potência de base 10, é para isso aqui. Ó. O 300 eu posso reescrever ele como sendo 3 vezes 10 elevado ao quadrado. Ou seja, 3 vezes 100 que dá 300 tá certo não é um número muito grande às vezes pode parecer que não é tão prático assim a gente fazer essa representação nesse caso mas a gente vai ver casos em que é prático sim e que é relevante sim olha só outro caso que a gente tem aqui e aqui a gente vai começar o nosso trabalho de movimentação movimentação com o quê movimentação com a vírgula é, toda vez que a gente tem um número muito grande ou um número muito pequeno a gente vai utilizar a ideia de movimentar andar com a vírgula a algumas casas para a gente conseguir escrever esse número como sendo um número na potência de base 10, e a primeira coisa que a gente tem que lembrar é que na potência de base 10, a gente está falando sobre um produto de um número real é, entre 1 e 10. Né? Pode ser uma, 1 ou maior que 1 e menor que 10. Então, se a gente olha para esse número que a gente tem aqui, a gente tem o 0,0052. Eu preciso que seja um produto em, é, de um número real. Né? Que número real vai ser esse? A gente vai andar com a vírgula até a gente obter esse número real, que está entre 1 e 10. Olha só, a minha vírgula está aqui, né? Eu vou andar com ela uma, duas, três, três casas. Por que três casas? Porque quando eu olhar para pro, o pro 5,2, eu tenho um número que está entre o, a, a, o 1 e o 10, né? Então eu vou ter o 5,2 vezes. Vezes zero vírgula zero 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 apagar aqui zero um. e olha só quando eu fizer esse produto cinco vírgula dois vezes zero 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 um eu vou estar fazendo com que esse resultado apareça, o, o 0,0052, tá certo? É só um zero aqui, gente. Eu coloquei um zero a mais. Espera aí. A gente tem o 5,2 que multiplica 0,001, tá certo? É, então, o que, que a gente vai ter? A gente andou com a vírgula, quantas casas? Uma, duas, três, certo? Então, se a gente olhar aqui, prestar atenção nesse 0,001. O que, que a gente tem? A gente vai ter, olha só, 5,2 vezes 10 elevado a quanto? Qual que vai ser o expoente aqui? Vai ser o menos 3. Por que o menos 3? Porque a gente tem três casas decimais aqui, ó. Tem três casas decimais. Então, a gente vai ter o menos 3, tá certo? Então, a gente está falando de um. 1. Olha só, é, a gente está falando de um 1 é, um sobre 1.000 aqui, né? 1 um sobre 1.000. A gente pode colocar assim. Ó. O 0,001 pode ser para a gente 1 um sobre 1.000. A gente pegou aqui, andou com as com a vírgula para a esquerda, né? Para a direita. Se eu estou andando para a direita, eu estou dividindo, né? Então a gente fica com 5,2 vezes 1 um elevado a 1.000. 1 sobre 1.000, então esse 1 sobre 1.000 eu posso colocar como sendo 5,2 vezes 1 sobre 10, a terceira. E aí a gente tem que uma, poten é, uma potência aqui, né? é, a gente coloca o 5,2 vezes 1, opa, perdão, vezes 10 elevado a menos 3. Qual foi o processo? A gente transformou o 0,0052 em 5,2 vezes 0,001. Porque quando a gente multiplica, a gente vai fazer esse processo e vai dar o 0,0052. Esse 0,001 a gente pode reescrever ele como sendo 1 sobre 1000. Porque eu vou estar andando com três casas para a direita, 1 sobre 1.000. Esse 1 sobre 1.000 a gente pode reescrever como sendo 1 sobre 10 elevado ao cubo. E esse 1 sobre 10 elevado ao cubo a gente pode reescrever como sendo 10 elevado a menos 3. Por isso aqui ó, a gente tem essa representação. Tá certo? A gente transforma o 0,0052 em 5,2 vezes 10 elevado a menos 3. Tá ok? Próximo exemplo. A gente tem, esse aqui é bem mais sim, é bem simples também, olha só. A gente tem o 32,45. A gente vai escrever em notação científica. Então, o que, é que a gente tem que lembrar? Que o a, o valor que a gente está multiplicando, vai ser o a vezes 10 elevado a b, né? O a, ele é um número que está. Ele é um número que é menor ou igual que 1, maior ou igual que 1. E menor que 10. E o B ele é inteiro. Pertence ao conjunto dos números inteiros. Certo? Então o que, que a gente tem? A gente tem o 32,45. Eu vou querer, então, o 3,245. E como eu andei com a vírgula, uma casa para a, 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 a esquerda, eu vou estar multiplicando. Por 10 elevado a 1. Eu andei só uma casa, né? Então eu dei só, só uma casa. Por ter andado só uma casa, eu vou estar multiplicando por 10 elevado a 1. Então, nesse, diferente do caso anterior, que a gente estava com o um número pequeno e a gente teve que é, colocar um número negativo para andar com a casa para a direita. Então, se eu ando com a vírgula para a direita, negativo. Se eu ando com a vírgula para a esquerda, o resultado vai ser positivo. A gente está diminuindo aqui. Tá certo? Agora vamos ver mais um exemplo. Outro exemplo que eu trago para vocês é o, é o a massa do planeta Terra. Se você está seguindo a apostila aí, a gente na página 208, é, a gente tem é, o, o desenho, um, um desenho aí na página 208, na letra E, tem a massa do planeta Terra. E a gente tem esse, esse número na ordem dos mil. Mil, é, mil cent... milhão, bilhão, trilhão, quadrilhão, quintilhão. É uma ordem muito grande. Né? É uma ordem extremamente grande. E a gente precisa reescrever isso de uma forma mais simples. Como que a gente vai fazer isso? A gente vai fazer isso percebendo a quantidade de zeros que a gente vai ter que, que diminuir. Quantidade de casas que a gente vai ter que andar com a vírgula. Como assim casas que vai ter que andar com a vírgula? A gente pode pensar que a vírgula está aqui, ó. Que a vírgula está aqui. Eu vou ter que andar com a vírgula até ter um número que esteja que o, que seja o A para a gente, o A vai ser menor, maior que 1 e menor que 10. Então eu tenho que andar com a vírgula até aqui, ó. 5,98, que é o um número que a gente pode utilizar. Então a gente vai ter que andar a quantidade de casas, e aí que vem a coisa legal. A quantidade de casas que a gente anda é a quantidade, é o valor inteiro que vai estar no expoente. Então, se a gente voltar aqui, ó, olha só. É, no 300. O 300, eu andei com a vírgula duas casas. Olha só, a vírgula estava aqui. Aqui, eu andei uma, duas. Então, dois no expoente. Dois positivo, porque eu andei para a esquerda. Se eu vir aqui, eu andei com a, casa, com a vírgula uma, duas, três. Três casas, né? Três casas para a direita. Então, é negativo. Então, a gente tem três casas para a direita. Negativo. Aqui eu andei uma casa para a esquerda. Uma casa para a esquerda. Positivo. 1. Um. E aqui eu vou andar quantas casas? Olha só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 22, 23, 24. Então, quando eu vou andar aqui 24 casas para a esquerda, eu sei que o meu valor aqui, a minha notação, a forma como eu expresso esse número, ela vai ser o 5,98, certo? Vezes 10, elevado a 24. Porque eu andei 24 casas com a vírgula.

19, 20, 21, 22, 23, 24. A gente tem esse número aqui, ó. Esse númerozão aqui, todinho, ele é reescrito como 10 elevado a 24, porque a gente está falando de uma potência de base 10. Então, o, esse número todinho aqui, ele foi reescrito como 10 elevado a 24. Então, quando a gente olha para o, o valor da, da massa do planeta Terra, 5,98. Vezes 10 elevado a 24 é mais fácil de falar do que todo esse númerozão que está descrito aqui para a gente, tá certo? Por isso a gente utiliza a notação científica para facilitar esse processo. Vamos ver mais um exemplo? Olha só. A distância entre a Terra e a Lua. A distância entre a Terra e a Lua é de 384 milhões de metros. É, então a gente vai reescrever esse número como notação científica. Como que a gente pode ver? A gente pode ver como sendo 3,84 vezes, olha só. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A gente tem, então, que andar com a vírgula é, nesse número, né? Como que a gente vai andar com a vírgula nesse número? A gente vai andar com a vírgula nesse número, sendo 7 é, casos sete casas vamos contar quantas casas vão ser olha só a vírgula está aqui né opa a vírgula tá ali depois do zero então eu vou andar com ela uma duas três quatro cinco seis sete oito oito casas então vai ser o, o... perdão gente vai ser então pra gente 8 casas, então vai ser 3,84 vezes 10 elevado a 8. 8 positivo porque eu andei com ela para a de esquerda, tá certo? Então eu tenho 3,84 vezes 10 elevado a 8. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A gente então tem é, a, o número na ordem... Dos milhões aqui para a gente, tá certo? É, vamos ver mais um exemplo? Agora a gente tem um exemplo que o número é muito pequeno, muito pequeno. Muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno, muito pequeno mesmo. Que é a massa de um próton. E como que a gente vai fazer isso? No mesmo processo, a gente vai andar com a vírgula até a gente ter um número que seja maior que 1 e menor que 10. E a ordem que vai ficar no expoente vai ser a quantidade de casas que a gente andou nesse número. E olha só então, o que, que a gente tem?

25, 26, 27, 28 casas. Então, a gente vai ter 1,673 vezes 10 elevado a menos 28 casas, né? Que a gente andou. Por que vai ser negativo aqui? Porque eu estou andando com a minha vírgula para a direita. Se eu estivesse andando com a minha vírgula para a esquerda, Seria, então, é, positivo. Como eu estou andando para lá, negativo. Como eu estou andando para a direita, negativo. Para a esquerda, positivo. Tá bom? É, vamos ver mais um exemplo? Olha só o que, que a gente tem. O ano-luz é a distância percorrida pela luz em um ano, no vácuo. Em um ano, no vácuo. A velocidade aproxima de 300 km por, por segundo. Um ano-luz equivale a aproximadamente... 9, milho, 9, 9, bilhões 460, não, 9 trilhões, 460 bilhões, 530 milhões de quilômetros. Então, a gente tem duas representações. A gente tem a representação do, 3, 3, é, do 300 quilômetros, 300, é, 300 mil quilômetros. Então, o que a gente tem? A vírgula está aqui, né? A gente vai andar 1, 2, 3, 4, 5. A gente vai andar 5 casas, né? Então, a gente vai ter o 3 vezes, vezes o 10 elevado a 5. Essa primeira representação, né? 3 vezes 10 elevado a 5, positivo, porque eu estou andando com a vírgula para a esquerda. E a segunda representação, a gente vai ter, olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. A gente andou com a vírgula 12 casas. Então, para aí com isso, a gente vai ter na segunda representação 9,46 vezes 10 elevado a 12. 12. Positivo por quê? Porque a gente está falando de um processo de andar com a vírgula para a esquerda. Se eu estivesse falando do processo de andar com a vírgula para a direita, seria negativo. E por falar em vírgula para a direita, a gente tem um exemplo que vai trazer isso para a gente. Olha só. Quando o nível do ozônio no ar em certa região atinge 200 miligramas por metro, é, inicia-se o estado de atenção na região. Isso significa que cada metro cúbico de ar contém 0,002 gramas de ozônio. Então a gente tem duas representações aqui. A gente tem uma representação bem simples, né, que é o 2 vezes 10 elevado ao quadrado, ou seja o 200 é uma representação bem simples eu andei com a vírgula uma duas casas então 10 elevado a 2 e aqui eu te, a gente tem uma representação que vai ser uma duas três quatro cinco que vai ser o 2 vezes 10 elevado a menos 5 por que o menos 5 porque a gente está falando de andar com a vírgula para a direita andar com a vírgula para a direita é, faz esse, Traz para a gente essa ideia, tá certo? De, de movimentação para a direita vai ser o 10 elevado a menos 5, tá bom? E para finalizar, a gente tem uma grama corresponde a um milhão de microgramas. Então, primeiro a gente tem que perceber qual que é esse um milhão de microgramas, né? Então, se eu estou falando de um milhão, é um, dois, três. 1, 2, 3, é só ter isso? Isso. A gente está falando de 1 um milhão de microgramas. E eu quero representar esse 1 um milhão, né? Esse 1 um milhão vai ser para a gente, então, 1 vezes 10 elevado a 6, né? Por quê? Porque a gente está falando de 6 zeros aqui nesse número. A gente está andando com a vírgula, olha só, a vírgula está aqui. Eu vou andar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 vezes 10 elevado a 6 ou 10 elevado a 6, tá certo? Pessoal, qual que é a brincadeira que a gente está fazendo aqui? A gente está percebendo os números em, suas, em sua representação e reescrevendo eles na forma de notação científica. É, a gente está pegando o valor, olha só, 3 vezes 10 elevado a 300, né? A gente está andando com a vírgula é, as casas para A esquerda. Por quê? Porque a gente precisa reescrever o 300 como sendo a vezes 10 elevado a b, né? O, o a aqui vai ser um número real, real maior que 1 ou igual a 1 e menor estritamente menor que 10. Então, por isso a gente faz esse processo. Olha só, a vírgula estava aqui: a gente andou uma, duas casas, duas casas, dois no, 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 no expoente do, da base 10. Então 3 vezes 10 elevado a 2. Aqui a gente estava com uma, andou do uma, duas, três. Andamos três casas. Por andar três casas, a gente vai ter então o expoente menos 3. Por que o menos 3? Porque a gente andou para a direita. Andamos para a direita, fica negativo. Andamos para a esquerda, fica positivo. É, aqui, mesma coisa. A gente andou para a direita. Se eu andei para a dire... ah, esquerda, se eu andei para a esquerda, uma casa, 10 elevado a 1, tá certo? Cada casa que a gente vai estar andando para um dos lados, ele representa um no valor do expoente. Então, é por isso que a gente faz essa continha do valor do expoente, né? Olha só, a gente tem essa representação da vírgula aqui. É, a gente vai andar uma 2, 3. Então vai ser o 3,249 vezes 10 elevado a 3, ou seja, vezes 1.000. Então por isso que a gente tem esse valor. A gente andou 3 casas. É... A gente tem um número muito grande aqui. Ou seja, a gente andou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.

Vírgula aqui. Então a gente vai andar com ela. Andamos uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Andamos oito casas com a vírgula. Então 3,84 elevado a oito. A gente tem. É, a gente tem a seguinte situação. É. A gente está falando de um número muito pequeno. Uhum, eu vi aqui. Eu, a gente tem um número muito pequeno. Por ter um número muito pequeno, a gente vai andar com a vírgula algumas casas decimais. Algumas casas. Que casas são essas? Olha só. A gente está falando de. A vírgula está aqui. Eu vou andar com ela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Andamos 28 casas para a esquerda, para a direita. Se andamos 28 casas para a direita, o nosso expoente vai ser 28. As 28 casas que andamos para a direita, então, negativo. E o mesmo caso aqui. A gente tem 300, é, 300 mil. 300 mil vai ser 3 vezes 10 elevado a 5, porque a gente andou 5 casas. O, esse número dessa ordem aqui. É, a gente está falando de andar com a vírgula, casas para A. De, é, para a, para a esquerda. Foram 12 casas, expoente positivo. É, aqui a mesma coisa que a gente teve de que andar para a direita no 200 e para a esquerda no 0,0002. Então 2 vezes 10 elevado a 2 e 2 vezes 10 elevado a menos 5. Aqui, uma grama correspondendo a um milhão de microgramas. Então, as de, um milhão de microgramas é 10 elevado a 6 microgramas. Chegou umas mensagenzinhas aqui, gente. Deixa eu dar só uma conferida. Professor, poderia fazer a correção da atividade passada? Professora Mediadora, a correção que foi feita está no, no nosso Classroom na, tem a lista de exercícios resolvidos lá bonitinho, passo a passo todos os passos que foram efetuados para realizar essa correção, tá bom? Correção das atividades da aula anterior, estou com dúvidas das atividades anteriores, lotar no conteúdo da aula passada, na parte de equações, fiquei com um pouquinho de dúvidas. Então, vou fazer o seguinte, é... deixa eu pegar o arquivo aqui rapidinho, que a gente consegue ver algumas equações bem tranquilas para, deixa eu pegar aqui, Resoluções da nossa aula passada. É... Eu não vou conseguir jogar ela aqui na tela, eu acho. Deixa eu ver. Aqui. Olha só, gente. Quando a gente está olhando aqui para a resolução da aula passada, da, da, da lista de exercícios da aula passada, a gente estava falando sobre equações, né? Então, professor mediador, é, a gente tem aí todo o passo a passo do processo de resolução. Olha só, 4x mais 6 menos 2. É, pode jogar aqui para mim que não, vou, não vai conseguir riscar no, no quadro, então fica mais fácil se conseguir focar no, na canetinha aqui no quadro. 4x mais 6 menos 2 igual a x menos 6 mais 10 mais 14, nessa letra B. É, então, foi o processo de fazer a resolução, né? Olha só, 4x mais 6, não tenho nenhuma operação de multiplicação nos, no parênteses, né? Então, eu vou só tirar o parênteses. Menos 2x igual a x menos 6 mais 10 mais 14. 4x menos 2x, aí foi aquele processo, né? De pegar o que tem x e deixar de um lado, e o que não tem x, jogar do outro lado. Então, a gente tem 4x menos 2x menos x aqui, menos 6, mais 10, mais 14, menos 6. Percebam que os valores que estavam positivos do lado de cá ficaram negativos e os que estavam positivos do lado de cá foram para cá negativo. 2x menos x igual a 4 mais 14 menos 6. x igual a 18 mais menos 6. x igual a 12. Esse mesmo processo vai ser em todas, pessoal. A gente vai estar falando aqui ó, 5 vezes x menos 3, Menos 4x mais 2. E aí aqui, diferente do anterior, a gente precisa aplicar a propriedade distributiva, né? 5 multiplico x, 5 multiplico menos 3. Menos 4 multiplico x, menos 4 multiplico 2. É, 2 fica aqui, né? 3 multiplico 1, 3 multiplico menos 2x. E aí, olha só, 5x menos 15, menos 4x menos 8. Olha só, menos 4 vezes x, menos 4x. Menos 4 vezes 2, menos 8. Então, aí foi 2 mais 3 vezes 1, 3. 3 vezes menos 2x, menos 6x. E aí eu vou passar tudo que tem x para um lado da igualdade e tudo que não tem x para o outro lado. Então, a gente tem 5x menos 4x, que são esses dois. O 6x que estava negativo vem para cá positivo. 2x mais 3, menos 15, foi para lá mais 15. Menos 8 foi para lá, mais 8. Aí a gente faz as operações: 5, é, 5x menos 4x, x, 6x, 5 mais 3, 2, 2 mais 3, 5. É, então, 5 mais 15, 20, x mais 7x. É, 20 mais 18, 38. O x está multiplicando, passa dividindo todo esse processo é o que a gente falou na aula na aula passada, né? E todo esse processo está resolvido lá no nosso classroom. Se você olhar lá no nosso classroom, eu faço sempre a postagem do dia anterior que a aula acontece e ao chegar lá na, no, e acabando nossa aula, eu vou postar os slides da aula dessa aula de hoje. E aí, se tivesse uma lista de exercícios que eu não tinha, não iria resolver aqui com vocês, teria esse processo de resolução. Aí aqui, ó, a gente tem todo o processo. Quando a gente falou de fra com frações, eu realizei a multiplicação cruzada aqui: 5 vezes x mais 2, estava dividindo, passou multiplicando, estava dividindo, passou multiplicando. Aí ficou 3 que multiplica 2x menos 7, 5 que multiplica x mais 2. 6x é, menos 21 igual a 5x mais 10. 6x por quê? 3 vezes 2x, 6x. 3 vezes menos 7, menos 21. 5 vezes x, 5x. 5 vezes 2, 10. 6x menos 5x. De onde surgiu esse 5x? Menos 5x. Estava aqui, ó. 5x positivo, veio para cá negativo. 10 mais 21, 31. Então, 6x menos 5x, x. x igual a 31. Então, o processo de resolução está todinho lá no nosso classroom, tá bom? Se vocês forem lá e observarem. É, e valeu, Pimenta, por estar fazendo essa demonstraçãozinha aí para a gente, na, nas câmeras, tá ok? Então, toda essa atividade está resolvida, ela foi resolvida. É, não teve os comentários, porque a gente já falou, eu falei que seria só uma revisãozinha bem breve, porque a gente vai voltar nisso aqui, eu só queria lembrar alguns conceitos com vocês, nas próximas aulas. Na próxima aula a gente vai continuar falando sobre notação científica, tá bom? É, a gente continua falando sobre notação científica, e fala sobre, sobre. E vai começar a falar um pouquinho sobre técnicas de arredondamento. Porque se vocês olharem para alguns desses valores, a gente tem números, por exemplo, 9,46. A gente consegue arredondar isso aqui. Como? Existe um critério. Esse 1,673. A gente consegue arredondar utilizando um critério. Todos esses critérios a gente vai trabalhar. Nas nossas próximas aulas, tá bom? É, ficou algum, algum. Tem algum comentário aí, gente, no, no chat, em relação a, a, essa, a essa revisão rapidinha que eu fiz na lista de exercícios da aula passada? O pessoal estava pedindo só para dar uma revisada mesmo. Ficaram, algumas ficaram com dúvidas. Deixa eu só. Eu vou abrir o chat aqui rapidinho no. no meu celular. Que eu consigo acompanhar. Hum. Deixa eu ver. Bom dia, professor. Ah, são 27 na, nessa aqui, gente. Eu contei errado. 27. Deixa eu contar de novo, gente. Tá aqui. Uma.

Aqui, se a gente contar 27, a vírgula para aqui, ó. Ela para aqui. E a gente precisa que o número seja maior que 1. E aqui ele é 0,1, ele é menor que 1. Então, para parar ela aqui, ela precisa ser 28. É, professor, poderia responder a solução que está na apostila? É, eu acho que na apostila esteja errado, gente. Ou eu coloquei um zero a mais aqui e tem um zero a menos na apostila, tá bom? É, pode ser essa pequena... Eu vou ter que contar os zeros. Importante que eles né, amor? É, o importante é esse processo, gente, da contagem, da contagem do, das casas decimais. tá? Como é um número muito pequeno em relação aos zeros, pode ter sido uma representação errada. Eu coloquei um zero a mais aqui no quadro, tá bom? Mas vocês entenderam que o processo, contem os zeros aí da apostila, se estão 27, as casas de zeros aí, então é 27. Aqui para mim está 28. Vocês contaram comigo que tá 28, tá bom? Então pode ter sido essa esse, esse probleminha. É, a gente está falando de um número muito pequeno, por isso que a representação, a notação científica é importante. A gente não precisar fazer esse processo de contagem do zero, tá? A gente se a gente parar para ficar contando esses zeros, acontece, pode acontecer algum problem, algum erro. E quando a gente está falando de, de, das áreas que, que trabalham com essa com essa ideia, é, engenharias, é, meio ambiente, é, astronomia, física, é, esses números muito grandes e muito pequenos acabam sendo uma dificuldade. Por isso a representação, é, por isso na representação na anotação científica é importante. É, pode ser que eu tenha colocado um zero a mais aqui, mas a representação do número que está na lousa está correta. A, se a, se, a, se, a, se a na apostila estiver é, com, no, com um zero a menos, então com um zero a menos vai ser 27, com um zero a mais vai ser 28. O interessante é a gente prestar atenção no processo de contagem. Se a gente vir aqui, olha só. É, se a gente vir cá e contar os zeros bonitinho: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu andei 12 casas. Por andar 12 casas, o meu expoente vai ser 12. Aqui, a gente andou 28 casas. Pela representação do número que está aqui, foram 28 casas. Por andarmos 28 casas, o expoente ficou 28. A gente contou as 28 casas que, for, que foram andadas aqui. Tá bom? É, das mesmas formas os outros números. Olha só, a vírgula estava aqui, a gente andou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 casas. Por termos andado 8 casas, o meu expoente vai ser o 8. Tá bom? O que, que eu quero que vocês façam agora? Procurem textos. Nossa atividadezinha vai ser bem tranquila. É, na próxima aula a gente vai fazer juntos os exercícios da apostila, tá? Eu não, a gente vai fazer essa resolução da apostila juntos, para não ficar dúvida, é, em que a gente consiga é, que a gente, para gente conseguir entender direitinho como é esse processo, para quando a gente for falar das técnicas de arredondamento, esse processo da, da, da transformação do número em notação científica e, de, e esse processo de ir vindo da notação científica não seja um problema. É, então, eu quero que vocês pesquisem alguns textos, é, informações de, de reportagens, textos científicos, textos que tragam informações em que há essa representação de notação científica. E aí vocês conseguem perceber, para vocês consigam perceber se é um número muito grande ou um número muito pequeno. Então, essa tarefinha de agora é... Olhar para textos de artigos que há essa representação de números utilizando notação científica e apresentar o número em sua representação natural, ou seja, se ele está, como ele está em notação científica, você fazer o processo inverso. Olha só, eu tenho 10 elevado a 6, então é 1 que multiplica 10 elevado a 6, então são seis zeros que a gente vai ter. Esse processo inverso, então vocês pegar, é, pegarem e textos que tragam essas, essas informações, esses, esses artigo, artigos e textos que a representação utilizando notação científica e fazer sua representação natural, tá bom? E aí na próxima aula a gente faz os exercícios da apostila juntos, tá? Passo a passo, bem devagarzinho, para a gente conseguir compreender melhor essa, essa atividade, tá certo? Meus queridos, eu vou ficando por aqui, deixa eu ver como está aqui. É... O exemplo G da página 208. Sim, foi o que eu falei, gente. Pode ser que eu tenha colocado um zero a mais aqui na explicação do quadro, na lousa, e é por isso que está tendo essa diferença, tá bom? É, mas contem as casas decimais. Se as casas decimais foram corretas, se você contou as casas decimais de forma certa, vai estar certinho, tá bom? É, no mais, eu acho que é isso em relação... As nossas atividades. Professor, é sempre sobre 10? Sim, a gente está falando de, notar, de, de potências de base 10. Então sempre vai ter o 10, vai, vezes 10 elevado a alguma coisa. Tá bom? Notação científica: potência de base 10. Certo? Então acho que é isso, pessoal. A gente, a, gente, a gente se vê na nossa próxima aula. Procurem textos que tragam essas informações de notação científica para a gente estar tá, e faça esse processo de, de pegar a notação científica e trazer para o número em sua representação usual, tá bom? Eu vou ficando por aqui. Um forte beijo, um grande abraço e até a nossa próxima aula, tá ok? Tchau, tchau!